Sejam todos bem-vindos ao município de Nova Cantu. Eu me chamo Thiago, sou secretário do Turismo e Meio Ambiente aqui do município. Estamos à frente da organização deste evento. E gostaria de estar falando para vocês um pouco sobre a história da Gruta Nossa Senhora Aparecida, que é uma gruta que foi construída por pessoas leigas da nossa comunidade cantuense na década de 80, quando viram a necessidade de estar construindo esse monumento simples, mas de grande importância, para aquelas pessoas mais simples que de repente queriam pagar uma promessa, queriam fazer a visita à Nossa Senhora Aparecida e não tinha condições de viajar até São Paulo, Aparecida do Norte. Então, com essa intenção, foi construído esse espaço cedido por um proprietário aqui da região, e com a força da comunidade foi construída essa gruta. E hoje nós... O amor de Jesus. Pessoal, nós vamos rezar o Santo Terço em procissão. Temos que vocês ajudem a nós, né? E aqui temos o terço também, alguém quiser ajudar a carregar o terço. É um terço que representa a união do grupo do Terço dos Homens. Olha aqui, enrolamento. Mas que frio, meu Deus do céu! Vamos iniciar. Que frio é esse? Filho, Santa Maria, ouve como suplica a minha. Santa Maria, vem. Ouve como na terra como no céu. Perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Que vocês estivessem todos juntos conosco neste lindo dia que promete que nós estamos iniciando tanto de chuva, começando, né,
essa primeira nota da fé aqui no nosso com esta caroinha abençoada, que acredito eu que após esse compromisso que temos com a Nossa Senhora de Fátima, com as visitas de todos vocês da nossa região, em seguida aí tivemos, possamos ter uma chuva em abundância, já está aí satisfazendo as todas as lavouras e tudo que necessita de água. Gostaria então de estar aí desejando as boas-vindas para todos vocês que pela primeira vez estão aqui visitando o nosso município. Ai, meu Jesus. Daqui a pouco eu vou entrar, né? Eu não conheço, eu fui. A Rota da Fé, experiência de caminhada, que nasceu em 2007, lá em Campo Mourão. Mas antes da Rota da Fé, um pouquinho a história, por que se originou isso. Em 2005, numa reunião no Centro Catequético, onde estava eu, Padre Ademar, Pastor Amanis Pachinski, Professor Matheus Guido, nós conversávamos sobre a necessidade de fazermos alguma coisa para a nossa região. Nós pegávamos naquele dia para vermos os relatórios da diocese como um todo e nós vimos que a cada ano mais gente ia embora da nossa região. E aquilo nos questionava. Então nós, juntos, resolvemos criar uma fundação. A Fundação São José de Ciências Humanas e Religiosas, para que pudesse ser ela um elo de estudo, de trabalho, para que pudesse apontar e buscar novas fontes e caminhos para que essas pessoas não fossem mais embora. A partir dali, nós criamos a fundação, estabelecemos algumas normas, algumas metas e vieram surgindo alguns desafios. O primeiro, quando veio o Rubens, que veio somar junto à fundação, foi a necessidade de nós fazermos o Congresso de Turismo Religioso. E lá surgiu, no ano de 2006, o primeiro Congresso Internacional de Turismo Religioso Sustentável, que era para lançar bases de uma dinâmica de turismo que pudesse fazer e trazer a diferença para a nossa realidade. O turismo religioso dentro do Congresso, ele foi crescendo e ultrapassou algumas barreiras. Hoje nós vamos estar em 2018, o 14º Congresso Turismo Religioso Sustentável vai acontecer no mês de julho em Honduras, na América Central. Nós já passamos pela Argentina, passamos pelo Paraguai, passamos pela Bolívia e agora esse ano vamos estar em Honduras. Mas a Rota da Fé nasceu daí de um desafio. Dom Mauro, logo depois do santuário de Santa Rita de Cássia, em Barbosa Ferraz, que nascido, Dom Mauro fala assim, é preciso fazer com que desabroche-se a fé naquele santuário e que haja mais peregrinação. E ele pedia que se fizesse um caminho, uma rota, alguma coisa entre Campo Mourão e Barbosa Ferraz, para que as pessoas pudessem visitar o santuário. Então veio o desafio, por que não criarmos uma rota que interligasse a catedral ao santuário, passando por aqueles caminhos por onde as pessoas chegaram na nossa região. Então foi quando nasceu a primeira rota. A primeira rota no dia 10 de outubro do ano de 2007. Era aniversário de Campo Mourão, 60 anos da fundação da cidade. E ali nascia então o desejo de nós criarmos um caminho de peregrinação entre Campo Mourão e Barbosa Ferraz. Fomos em dois ônibus, cerca de 80 pessoas. E a partir dali, não parou mais a dinâmica da Rota da Fé. Essa aqui é a 53ª rota em 10 anos de edições. Uma média de 5 rotas por ano. O que que faz na Rota da Fé? Procura levar as pessoas para conhecer
aqueles que são chamados e conhecidos como os lugares sagrados da nossa diocese. E como Nova Cantu, aqui é um lugar sagrado, um lugar de gente santa. Aqui é um lugar que nós precisávamos visitar. E com a nossa presença, a gente quer trazer uma alegria e um ânimo para que possa se completar exatamente aquilo que o Evangelho de hoje falava. Não mais amarmos uns aos outros, mas nos amarmos como Jesus de verdade nos amou. Que nós assim também possamos nos amarmos como Jesus nos amou. Então esse desafio da Rota da Fé traz para que nós possamos nessa caminhada levarmos a dinâmica da fé, a dinâmica do encontro, a dinâmica do desafio de podermos transformar a nossa realidade através do turismo. E esse foi um grande desafio em 2017, no segundo congresso de turismo religioso que nós realizamos em Campo Mourão, no Teatro Municipal. Nas suas palavras, D. Mauro, na abertura, dizia assim: a Rota da Fé, o turismo religioso, será a nova estrela de Belém para a nossa região. E quiçá, nós trabalhando por isso, nós possamos fazer de verdade isto acontecer. E a Rota da Fé é formada por todos nós. Na rota não tem coordenador, não tem... Nós somos todos peregrinos da mesma caminhada. Nós todos vamos juntos. Nós todos queremos encontrar juntos a alegria de vivenciarmos a plenitude daquilo que Jesus nos pede. Que nós sejamos, de fato, verdadeiros testemunhas do seu amor. Eu não sei se eu posso falar em nome do povo de Cantu, eu acho que sim. Eu acredito que o povo de Nova Cantu, a partir de hoje, se sente incluído nessa rota de fé. E nós queremos somar com aquilo que já existe. Queremos crescer também na fé, como esta proposta, dessa iniciativa, que é a bênção de Deus. Crescermos juntos na fé. E aqui do Cantu também tem gente que sai, gente que sai, gente que sai. E nós estamos encontrando jeitos para ver que as pessoas fiquem. Que nem aqui é o Campo Mourão também. Então, nós...